Saiu o chute de longe. Gol! Um golaço de falta para ver, rever, ver de novo. Ele viu o goleiro saindo, tocou por cima. Golaço, Caio. Ele teve calma e categoria na hora de bater na bola. Matou o goleiro. O time manteve a pegada, tá indo pra cima. Claro que o treinador gostou.